Gogo já sei lá. Eu era um rato, é que eu trabalho com vendimento, clique. Vamos ver fácil um desses aí dizer. Rafeilas que ela que WhatsApp, a vamos rumar o tchau e a chupo que WhatsApp, redula rechessa de pizza harepe a que WhatsApp, scavutamos a la oba nem bamo freia que WhatsApp. Agora what? Tap in my phone. Agora tira.